Vou lavar o banheiro, arrumar o quarto, arrumar a cozinha, lavar a roupa. Tem muita roupa pra lavar. Então vou levar vocês comigo, que eu sei que vocês gostam do vídeo de faxina. Então antes de ir pro vídeo, se inscreve no canal, dê seu joinha, me segue lá no meu Instagram e vamos pro vídeo. Gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês que eu comprei pra ser mais fácil, tanto pra gravar assim. Olha a minha bagunça lá atrás, ó, que eu tenho arrumado a louça de ontem. É, vou mostrar pra vocês agora. Tanto colocar em algum lugar para poder gravar, né? Assim, salvação da minha vida. E ó, meu tripé que eu mostrei para vocês, né? Que eu quebrei um negócio lá de ficar aqui. Esse aqui eu consigo amarrar nele. Então, vamos começar. Vou começar lá pelo quarto, vou vir de lá para cá. E aí a gente vai arrumando as coisas, né, galera? Porque assim, temos que fazer tudo isso antes das 5 horas. Se eu vou conseguir? Acho que não. Roupas que eu taquei tudo aqui no chão ontem, né? O guarda-roupa eu arrumei mais ou menos, então hoje eu não preciso arrumar. Então. Vou varrer e passar pano. Eu acho que não vai chover hoje, então acho que dá pra me lavar o tapete. Ó, vou pra lavar e assim, vou mostrar o quartinho, que eu nunca mostrei, né? É o quartinho da bagunça, galera. E aqui eu já tirei todas as roupas do cesto que eu tenho que pôr pra lavar. Eu vou separar o que eu vou lavar primeiro e depois eu vou. Como que fala? Vou pra lavar, né? Vou separar essa roupa de cama, enfim. Porque as roupas do senhor Santana eu vou deixar juntar mais, né? E é isso. Tô toda descabelada, gente. Tá muito calor. De acordo com a previsão, hoje é dia de lavar tudo e declarar que hoje vai fazer sol, só que a partir de amanhã vai chover todos os dias. Então vamos aproveitar hoje, né? Vou tirar o tapete agora e aspirar o quarto. Já vou esperar secar e depois eu mostro pra vocês. Aí eu vou jogar água no corredor e limpar o banheiro, ó. Eu já limpei ele. Que dia? Sexta-feira. Então ele não tá tão sujo. Nem tava mostrando pra vocês. Ele não tá tão sujo, mas ó, o espelho tá sujo, que a gente já sujou. Então eu não vou dar, tipo, faxina, faxina, faxina do banheiro, porque eu já dei na sexta. Mas eu vou limpar tudo. Vou jogar água, enfim. Oh,
espelho. Limpei aqui, ó. E agora eu vou jogar água no chão e limpar o vaso. Agora eu vou passar pano, eu já joguei água, tudo. E eu tô morrendo já. Tá muito calor. Enquanto o corredor e o banheiro seca, eu vou lavar a louça, organizar aqui a sala e a cozinha. Pra mim é lavar aqui, eu vou jogar água também e depois passar pano. A roupa já lavou, vou colocar lá o varal lá fora e colocar a roupa. Depois vou colocar a roupa de cama aqui pra lavar. Coloquei a roupa pra secar, né, e eu ia colocar o lençol pra lavar, que eu tinha falado, né, mas até secar vai demorar um pouquinho. Então eu vou colocar o tapete pra lavar, porque ele demora mais, então na hora que secar o tapete vai ter lavado, aí eu coloco pra secar. Tem o tapete e eu vou lavar ele num ciclo pesado e depois eu vou lavar ele de novo, só que no branco, porque assim, tá encardido, tadinho. Gente, olha a minha unha. Ela tá parecendo ser amarela, mas ela é neon, verde neon. Já lavei a louça toda, mas eu não vou limpar. Olha a situação do fogão. Não vou limpar o fogão agora, por causa que eu vou organizar o resto das coisas. Aí na hora que toda a louça secar, eu guardo, aí eu limpo tudo aqui. Vou guardar essas coisas aqui agora, tirar essa bagunça. Vou tirar o tapete, guardar essas coisas lá no lugar. Olha a bagunça que tá. E, gente, olha, o meu quadro caiu. Olha a situação disso, caiu. Eu ainda agora tenho que comprar a fita pra mim poder colar de novo, porque aqui em casa não tem a fita mais e já tentei colar com tudo, não cola com nada, é só aquela fita. Tapete, ó, olha a sujeira que caiu dele. Agora eu vou arrumar as coisas aqui e depois eu vou varrer e passar pano. Tá quase na hora de eu entrar no curso, aí eu vou ter que parar e só depois voltar pra fazer as coisas. Gente, já varri tudo aqui, ó. Aí depois eu só vou guardar aquelas coisas ali
e limpar ali, né? Vou comer, que eu tô morrendo de fome, não comi nada ainda. Agora já são 1h30 e eu tenho curso, então meu curso vai até 12h30, 3 horas. Vou fazer o curso e depois eu volto pra terminar de limpar a cozinha, a lavanderia e a sala. Fazer um suco verde, gente, por causa que eu tinha congelado, né? Eu fiz e congelei pra não precisar fazer todos os dias, é só bater agora. Vou fazer suco verde e comer bolacha, porque eu tô com preguiça de fazer almoço. Voltei, agora eu vou terminar de organizar. Ó, a louça lá eu já guardei e já lavei aquela outra negócio, aquela outra panela e o copo que eu usei. E agora eu vou guardar essas coisas aqui e limpar a pia e o fogão. Gente, ó, tá limpo, graças a Deus. Tudo limpo. Agora eu vou passar pano no chão. Eu ia lavar, mas não vou lavar. Vou passar pano aqui. Aqui. E depois, lá na lavanderia. E depois eu vou tirar essas coisas aqui, eu vou organizar tudo e levar o lixo lá embaixo. E recolher a roupa. Eu peguei a roupa, dobrei e agora eu vou passar pano. Terminei, agora são 3h40, eu acho. Terminei de fazer tudo. Eu acho que eu esqueci de gravar pra vocês, mas é, vou mostrar tudo limpo. E depois eu vou encerrar o vídeo, né? Que eu tô suando, quero tomar banho, lavar esse cabelo. O quarto ficou assim, limpo. E agora vamos lá pros outros. Gente, eu tô muito cansada. Ó, o corredor tá limpo. Banheiro também está limpo. Ó. E a sala? Ó, a mesa. Ali, aqui é a minha bagunça. Isso aqui eu tenho que tirar daqui, ó. Já tava esquecendo. Ó, tudo arrumadinho. E é isso, galera. Ó. Tô lavando roupa ainda, mas, ó, tá arrumada. Tô lavando coisa. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar na faxina, né? Tô morrendo, suando. Mas o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Me segue lá no meu Instagram, que eu tô sempre por lá, mais do que aqui, né? Então, um beijo e até o próximo vídeo.